Em Castlevania, temos diversos personagens que são bastante poderosos, como Julius Belmont, o Belmont mais poderoso da franquia, ou até mesmo o Drácula, o Lorde das Trevas extremamente poderoso, na qual explicamos sua origem e explicando por que ele é tão poderoso em um vídeo. Mas hoje, vamos explicar o seu mestre, aquele que concede os poderes para que Drácula mantenha seu posto de Lorde das Trevas, o Caos. No vídeo de hoje, vamos explorar a história e explicar o porquê o deus maligno de Castlevania, Caos, é tão poderoso, mas também vamos explicar o que é a dominância, seu poder que também empodera o protagonista Soma Cruz, mas que também trouxe seu fim. Lembrando, não é um vídeo de quão forte é, apenas vamos explicar a origem de seus poderes e como ele é tão poderoso. Se curte meu conteúdo de Castlevania, deposita seu like aí embaixo, um comentário dizendo o que achou do Caos ou do vídeo, se inscreva no canal caso não seja inscrito. Tudo dito, segue para o vídeo! O que é o Caos? Na mitologia de Castlevania, Caos é uma entidade que influencia o destino dos personagens e do mundo, operando nos bastidores e alimentando-se das emoções negativas da humanidade. Ele é a personificação dos desejos destrutivos e das almas corrompidas, sempre em busca de um poder sombrio. Drácula é seu servo mais famoso, trazendo a destruição ao mundo dos vivos. Em Area of Sorrow, Caos é revelado como um verdadeiro vilão que manipula os eventos e tenta corromper a alma do protagonista, Soma Cruz. Mesmo sem Drácula, o Caos persiste, sempre pronto para corromper outro ser poderoso em seus desígnios malignos. Caos é como a antítese de Deus, o ser maligno que concede poderes de controle sobre os monstros e sobre humanos corrompidos por sentimentos negativos. Esse poder é conhecido como a dominância, e é o provável poder mais poderoso de Castlevania, que iremos comentar logo nesse vídeo. Esse poder é dado para aqueles que ocupam a posição de Senhor das Trevas, agindo como seu arauto na Terra, assim como foi Drácula. Drácula, por meio de um pacto com um deus maligno no ano de 1476, obteve os poderes do Caos para conseguir poder suficiente para realizar seu plano de vingança e extermínio da humanidade. Não se sabe desde quando o Caos atua sobre as sombras, mas acredita-se que é desde 1476, mas pode ter influência dele na história humana muito antes disso, mas aí é mais teoria. Após a morte de Drácula em 1999, Caos escolheu Soma Cruz para se tornar o próximo Senhor das Trevas, devido à herança da alma de Drácula. Entretanto, o protagonista de Area of Sorrow e Dawn of Sorrow vai contra a vontade do deus maligno e decide enfrentar Caos no seu próprio plano metafísico, o Reino Caótico, mas vamos interromper um pouco a história para explicar esse reino. O Reino Caótico é um dos reinos de Castlevania. O Reino Caótico é a fonte do poder de Drácula e do caos presente no castelo. Ele se manifesta fisicamente próximo ao centro do reino, com uma combinação de todas as eras anteriores do castelo, mas sem cores. As salas congeladas mostram que o tempo parece estar parado ali, embora muitas salas do Reino Caótico sejam de outras áreas do castelo, há algumas que revelam um verdadeiro reino, movendo-se em hipervelocidade no espaço sideral. Apesar de todos os esforços do Caos contra o protagonista de Area of Sorrow, Soma, eventualmente ele derrotou a personificação sombria e ancestral das trevas, fazendo assim o castelo de Drácula sair do eclipse na qual estava preso, enquanto desmoronava e desaparecia deste mundo ao mesmo tempo. Enquanto Soma lentamente descia de volta à Terra, como se estivesse acordando de um sonho, ele pôde ouvir em sua mente as vozes de seus amigos Yoko, Hammer, Julius e Genharicado, parabenizando ele e se despedindo. Quando recuperou a consciência, encontrou-se seguro dos braços de Mina, de volta ao Santuário de Hakuba. Esse não é o fim da história de Soma, mas por ora, é o fim da história de Caos. Eu iria fazer um vídeo apenas sobre a dominância, mas como Caos é o criador dela, e se eu fizesse um vídeo apenas para cada um ficaria muito curto, eu decidi juntar os dois em um só. A dominância é o poder de dominar a alma dos monstros e humanos corrompidos, conseguindo governá-los ou utilizar suas habilidades. Só de seu poder de dominar as almas de humanos e monstros, já explica por que Caos é conhecido como um deus maligno, ou a antítese de deus em Castlevania. Caos se apodera das almas malignas e a converte em puro poder para si, expandindo mais e mais seu arsenal de habilidades, tornando-se uma criatura de poder quase imaginável, muito superior a Drácula. A dominância é um poder tão absurdo, que o usuário simplesmente pode ter milhares de poderes de vários monstros diferentes, tendo um arsenal praticamente infinito, que pode ir até de parar o tempo, lançar rajadas de energia, andar sobre a água, voar, entre outros. Além do Caos, alguns seres são conhecidos por possuir habilidade de poder de dominância, incluindo Drácula, Soma Cruz e Dimitri, este último apenas porque copiou o poder de Soma. O ataque Soul Steel de Alucard está intimamente relacionado a essa habilidade, exceto que ela envolve matar a vítima roubando sua alma, ao invés de roubar sua alma após matá-la, e as almas capturadas são imediatamente consumidas para fins de cura, em vez de serem retidas para que o portador consiga invocar seus poderes posteriormente. Em Castlevania Dawn of Sorrow, os inimigos precisam ser mortos para que sua alma seja roubada por Soma. Depois de obter uma alma, ela precisa ser equipada antes que os poderes possam ser utilizados, mas por lore, Soma pode usar mais de uma alma ao mesmo tempo, assim como Drácula. As almas são classificadas em 4 tipos, com base em como são utilizadas: Abort Souls, Guardian Souls, Enchanted Souls e Ability Souls.
Drácula nunca foi visto usando essa habilidade, exceto em Castlevania Portrait of Ruin, onde ele absorve a alma da morte para se transformar em sua forma verdadeira, embora valha a pena mencionar que ele realmente invoca o nome desse feitiço em voz alta, como Soul Steel. Um fato é que Soma nunca perde suas habilidades de dominância, embora ele tenha parado de usar mesmo após a Aria of Soul. Isso ocorre porque Soma simplesmente não liga para ser o mais poderoso, ou não tem intenções de utilizar esse poder, então o poder fica guardado dentro dele, e quando uma nova ameaça aparece, ele desperta novamente a dominância, tendo que recuperar todas as almas novamente. Caos e a dominância são realmente conceitos bastante interessantes em Castlevania, mas e aí, o que você achou do vídeo? O vídeo acabou sendo um pouco mais curto do que eu esperava, mas tudo bem, tem dessas. Deixa um like aí embaixo se você gostou do vídeo, e um comentário também dizendo o que você achou do conteúdo. Se quiser mais conteúdo de Castlevania, diga aí embaixo o que você tem interesse em saber. Tudo dito, não se esqueça de se inscrever no canal caso não seja inscrito, e até a próxima!